Fala, turma! Belezinha? Professor Thiago aqui na área, trazendo aquela aula massa. Turma, é o seguinte, nós aprendemos como decompor um número em fator primo. E para que vai servir isso? Olha só, duas utilidades. Uma delas, determinar a quantidade de divisores de um número. Outra, determinar quais são os divisores de um número. Então, eu posso utilizar a decomposição, tanto para saber quantos números são a quantidade de divisores, né? Quantos divisores são, como para saber também quais são. Então, a gente vai começar por aqui. Como é que eu determino a quantidade de divisores? Então, primeiro passo, grava isso. Você vai pegar o número e decompor em fator primo. Quantos divisores possui o número 120? Então, quantos números conseguem dividir o 120, tá? Então, a gente vai começar aqui com a decomposição. O primeiro passo é esse. Então, vem comigo, olha só. Lembrando que deste lado somente números primos. Então, eu vou dividir por 2. 120 por 2 dá 60. O 60 é par, continua por 2. Então, divido por 2. 60 dividido por 2, 30. O 30 é par, continua por 2. 30 por 2 dá 15. E aí, o 15 não é mais par, é ímpar, né? Então, não posso mais dividir por 2. Só que 1 mais 5 dá 6, né? 6 é por 3, então eu posso dividir por 3. 15 dividido por 3 dá 5. E 5 é ímpar, ou melhor, 5 é primo, só pode ser por ele mesmo. 5 dividido por 5 dá 1. E quando chega a 1, quer dizer que a minha decomposição terminou. Pronto, primeiro passo é esse, eu fazer a minha decomposição. Segundo, eu vou escrever essa decomposição em forma de potência. Então, olha só o que eu vou fazer aqui, ó. Eu tenho 120, tá? Esse meu 120, ele é igual. O 2 apareceu 1, 2, 3 vezes. Então, 120 é igual a 2 elevado ao cubo, vezes o 3 apareceu uma vez, vezes o 5 que também apareceu uma vez. Pronto, perfeito. Feito isso, o que você vai fazer? Você vai olhar para o expoente de cada um desses fatores primos. Qual é o expoente do 2? É o 3. Qual é o expoente do 3? Aí você pode falar, você não tem expoente. Tem. Quando não aparece, o expoente é 1. E aí eu vou colocar aqui, ó, 1. Perfeito? Então, o expoente do 3 é 1 e do 5 também é 1. Thiago, para que você está fazendo isso? Olha só, eu vou pegar os expoentes e a cada expoente desse eu vou somar uma unidade. Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Então, eu vou pegar, no expoente 3 eu vou somar uma unidade, no expoente aqui 1 eu somo uma unidade e aqui eu vou somar outra unidade. Então, vai ficar aqui, ó, mais 1. Aqui eu vou colocar mais 1. Aqui eu vou colocar mais 1. Na hora que eu fizer isso, olha como é que vai ficar. Vai ficar assim, ó. 3 mais 1. Isso eu vou multiplicar agora pela outra soma. 1 mais 1. E vou multiplicar o quê? A outra soma. 1 mais 1. Então, turma, recapitulando, o que é que você vai fazer? A decomposição, escreva a decomposição, pega somente os expoentes. Cada expoente você vai fazer o quê? Somar uma unidade. E observa que o expoente era o 3, 1 e 1. E o que foi que eu fiz? A cada expoente eu somei uma unidade. E esses valores agora eu vou multiplicar eles. Então, turma, calculando, a gente vai ter o quê? 3 mais 1, isso aqui é igual a 4, vezes 1 mais 1, isso aqui é igual a 2, vezes 1 mais 1, isso aqui é igual a 2. 4 vezes 2 dá 8. 8 vezes 2, 16. Isso quer dizer o quê? Que esse número possui 16 divisores. Então, são muitos divisores, beleza? Então, basta você decompor o número, pegar os expoentes da decomposição de cada fator primo, soma uma unidade cada um deles. Depois, esses resultados você vai multiplicar e encontrar a quantidade de divisores. Aqui está incluso 1 e ele mesmo, tá? Então, se eu quiser, por exemplo, eu quero saber quais são os divisores de 120, excluindo o 1, eu vou pegar 16 menos 1, fica 15. Ah, não, mas eu quero excluir o 120. Então, o 120 é um número só, 16 menos 1, 15. Então, vai depender se você quer determinar todos os divisores ou não. Se forem todos, o resultado é 16, basta seguir esse procedimento, tranquilo? Bem fácil, né? Vem comigo, olha só. Quais são os divisores de
96. Aqui eu não quero saber quantos são. Aqui eu quero saber quais são. Professor, qual é o procedimento? O mesmo. Você vai começar decompondo o número. Então, vem comigo, olha só. 96, lembrando que desse lado somente números primos. 96 por 2, isso aqui é igual a 48. 48 por 2 dá 24. 24 por 2, isso aqui é igual a 12. 12 por 2, isso aqui é igual a 6. 6 por 2, isso aqui é igual a 3. E 3 só pode ser por 3, isso aqui é igual a 1. Chegou no 1, acabou a sua decomposição, beleza? E agora, a gente vai fazer o quê? Turma, a gente vai fazer o seguinte, olha só. Você vai pegar, feito a decomposição, você vai passar uma barra agora aqui do lado. Eu vou usar aqui a minha reguinha, tá? Para a gente passar essa barra. Então, você vai passar uma barra aqui do lado, da seguinte maneira. Então, pegando aqui, ó, passando um pouquinho mais em cima, você vai passar essa barra aqui, ó, desse jeitinho aqui, ó, perfeito? Então, passou essa barra, o que que você vai fazer agora aqui, ó? Todo número é divisível por 1. Então, o primeiro número que você vai colocar aqui, ó, aqui em cima, é o 1. Perfeito? Pronto. Esse é o divisor de 96, o menor divisor. A partir de agora, você vai começar pelo primeiro número que apareceu aqui e vai multiplicar os números que estão acima. Então, você vai fazer isso aqui, ó. 2 vezes 1, copia aqui do lado, ó. 2. Não tem mais nenhum número para esse cara multiplicar, eu passo para o próximo. Então, o próximo é 2 de novo. Se eu continuar com o mesmo número primo, eu só multiplico o número que está anterior a ele. Então, eu vou multiplicar 2 vezes 2. 2 vezes 2, 4. Sempre que eu continuar com o mesmo número primo, eu só multiplico o que está anterior a ele. Mudei para o 2. Vou multiplicar o quê? 2 vezes 4, 8. Esses números que vão aparecendo aqui são divisores de quem? De 96. Próximo número. Opa, é 2 de novo. Se é o próprio 2, eu não estou mudando de número, eu vou pegar esse 2 e multiplicar pelo anterior. 2 vezes 8, 16. Perfeito? Agora de novo, ó. O 2 não mudou. Vou multiplicar de novo pelo anterior. E aí vai ficar o quê? 2 vezes 16, 32. Opa, agora eu mudei para quem? Para o 3. Aqui você vai ter que parar, que é o seguinte. Quando você não muda de número, 2, 2, 2, 2, você multiplica só pelo número anterior e vai multiplicando. Agora, quando você mudar de número, olha o que você vai fazer. Você vai começar multiplicando de novo desde o primeiro e vai multiplicar todos até chegar aqui embaixo, perfeito? Então, vai ficar 3 vezes 1, isso aqui é igual a 3. 3 vezes 2, isso aqui é igual a 6. 3 vezes 4, isso aqui é igual a 12. 3 vezes 8, isso aqui vai dar quanto? 24. 3 vezes 16, isso aqui vai dar quanto? 3 vezes 10, 30. 3 vezes 6, 18. Isso vai dar 30 mais 18, vai dar 48. 3 vezes 32, 3 vezes 30, 90. 3 vezes 2, 6, 96. Olha o que aconteceu, turma. Aconteceu o seguinte, eu cheguei no próprio 96. Na hora que eu chego no próprio número, é porque eu não tenho mais outro divisor. O maior divisor de um número é ele mesmo. Todos esses camaradas que estão aqui, branco aqui, escrito de branco, são os divisores de 96. Então, o que você vai fazer? Faz a decomposição. Depois que faz a decomposição, passa uma nova barra, escreve o número 1 lá em cima e começa. 2 vezes 1, 2. Se eu mudei de número, mas continuou o mesmo, né? Passei para baixo, continuou o mesmo, eu só multiplico o anterior. Agora, se eu mudar de número, como eu mudei do 2 para o 3, eu volto multiplicando desde o início. Tiago, se eu tivesse mais um número aqui, por exemplo, 5, o que, que eu ia fazer? Eu ia voltar para cá, ó. 5 vezes 1, vezes 2, vezes 4, vezes 8, vezes 16, 32, vezes 3, vezes 6, vezes 12, vezes 24, e multiplicando todos os que estão acima dele, beleza? Então, turma, para finalizar, o que, que a gente vai ter aqui, ó? A gente vai escrever os divisores. Então, quem são os divisores de 96? São todos esses caras que estão aqui, ó. Quem é? Vamos colocar em ordem, né? 1, depois do 1 vem quem? 3. Depois do 3 tem 1, 4. Eu pulei o 2, né? Então, vamos tirar aqui, né?
É 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Depois vem quem? O 6. Depois, vou trazer para cá, ó. Depois do 6 eu tenho quem? O 8. Depois do 8 eu tenho quem? O próximo 12. Depois do 12, o 16. Belezinha? Depois do 16, o 24. Depois do 24, quem? O 32. Depois do 32, o 48. E depois o próprio 96. Bora conferir para ver se a gente não esqueceu nenhum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Perfeito. Se eu quisesse saber quantos eram somente, eu faria como? Assim, ó. Não precisaria calcular quais são os divisores. Agora, quando eu quero saber quais são, o procedimento é esse, beleza? Então, turma, valeu. Mais uma aula massa aqui. Espero que você já tenha baixado o e-book. Faça muitos exercícios, veja as resoluções comentadas e fique fértil, eu acredito na tua aprovação. Então, turma, valeu, um forte abraço e até a próxima.